Samsung Galaxy S20 FE 5G ou Redmi Note 11 Pro 5G, qual é o melhor? Para começarmos esse comparativo, iremos iniciar pelas especificações da bateria de ambos os celulares. Referente à bateria, o Galaxy S20 FE vem com uma bateria de 4.500 mAh. Já o Redmi Note 11 Pro vem com uma bateria de 5.000 mAh. Referente ao peso dos celulares, o Galaxy S20 FE pesa 190 gramas e tem 8,4 mm de espessura. Já o Redmi Note 11 Pro pesa 202 gramas e tem 8,1 mm de espessura. Referente à tela, o Galaxy S20 FE vem com uma tela Super AMOLED de 6,5 polegadas, Full HD Plus, com 120 Hz, com 405 ppi. Já o Redmi Note 11 Pro vem com uma tela AMOLED de 6,67 polegadas, Full HD Plus, com 120 Hz, com 395 ppi. Referente às câmeras, no Galaxy S20 FE, você vai encontrar um conjunto de câmeras triplas, cuja câmera principal é de 12 megapixels, e mais uma câmera de 8 megapixels telefoto, e mais uma câmera de 12 megapixels ultra-wide. Já no Redmi Note 11 Pro, você vai encontrar um conjunto de câmeras triplas, cuja câmera principal é de 108 megapixels, e mais uma câmera de 8 megapixels ultra-wide, e mais uma câmera de 2 megapixels, para fotos macros. Já na câmera frontal, o Galaxy S20 FE vem com uma câmera frontal de 32 megapixels. Já o Redmi Note 11 Pro vem com uma câmera frontal de 16 megapixels. Já no quesito desempenho, no Samsung Galaxy S20 FE 5G, você vai encontrar o processador Snapdragon 865, com 6 GB de memória RAM e 128 GB de armazenamento interno. Já no Redmi Note 11 Pro 5G, você vai encontrar o processador Snapdragon 695, com 6 GB de memória RAM e 128 GB de armazenamento interno. Bom, após algumas pesquisas e testes realizados, o Samsung Galaxy S20 FE 5G se saiu melhor nessa. Mas e para você, qual é o melhor? Samsung Galaxy S20 FE 5G ou Redmi Note 11 Pro 5G? Deixa aí abaixo nos comentários. Então é isso, por hoje é só. Não esqueça de deixar aquele like e de se inscrever aqui no canal e ativar o sininho das notificações para ser notificado sempre que sair um vídeo novo aqui no canal. Espero que você tenha gostado do vídeo. Vou ficando por aqui e até a próxima.